Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Hoje eu tô na conta de um inscrito muito humilde que me chamou lá no Instagram pedindo para mim dar uma olhadinha na conta dele. Tropa, para quem não me segue no Instagram, o link tá aqui na descrição e hoje eu vou fazer a maior surpresa insana na conta desse inscrito. Como vocês podem ver, ele já é mestre, tá com 196 emblemas do passe. Aqui no cofre vocês vão ver que a conta dele é muito antiga e já tem algumas skins. Não sei se gastou diamantes ou não, eu não sei se comprou com Dimas do lobby, mas muitas skins aí vieram através de eventos gratuitos. Se liga só, doidão, o moleque tá com a continha insana. Ó, já mostrei seis pacotes de skin aí, esse aqui não tá completo. As skins do Mundial são muito braba e hoje eu vou fazer a maior surpresa na continha dele. Tropa, eu desafio vocês a bater uma meta de 10 mil likes nesse vídeo. Se pegar 10 mil likes, eu vou estar doando um gift card de R$ 50 para um comentário aleatório e principalmente no decorrer do vídeo eu vou escolher outra pessoa aqui dos comentários para mim fazer o próximo vídeo amanhã gemando, gastando muitos diamantes. Então, quem quer ser o próximo, assiste o vídeo completo e compartilha para todo mundo. Eu vou recarregar alguns diamantes para fazer a surpresa e já volto. Pronto, agora eu vou começar a fazer a surpresa na conta dele. E lembrando, tropa, ele não sabe que eu vou fazer isso, tropinha. Só me pediu aí para me logar na conta, dar uma olhadinha. Eita, mano, já tô coletando aqui, ó, alguns tickets das recompensas. Vamos vir aqui no evento de recarga também, doidão. Ó, veio a pedra da evolução. Eita, mano, tem um projeto da nova incubadora da UMP. Já vou coletar também. E bora coletar aqui então. Pegamos aí, ó, primeiro projeto, pessoal, Pedra da Evolução, mais um token Olho de Gato e as caixinhas do Dia das Mães. Eita, doidão! Se liga só, com certeza eu vou pegar essa skin da UMP e me desejem muita sorte aí para que eu consiga fazer a maior surpresa na conta do moleque. Já vou fazer o seguinte, doidão, eu vou vir aqui na loja para mim fazer uma surpresa top para ele. Eu vou estar comprando aqui o personagem Alok. Eu vi que ele não tem ainda e todo mundo gosta do Alok, é o brabo. Então com certeza tem que ter o Alok nessa surpresa. E tropinha, assiste o vídeo completo até o final para ver o quanto a conta do moleque vai ficar braba. E vocês comentem aqui embaixo se gostariam dessa surpresa também, doidão. Beleza? Bora lá? Agora vamos vir aqui nesse evento Loja do Desejo. Vou dar uma olhadinha aqui, família, para mim ver se eu consigo fazer uma surpresa também nesse evento. E galera, para quem não for inscrito no canal, já se inscreve, o link tá aqui na descrição. Eita, doidão, eu não sei o que aconteceu ali, mano. Ele selecionou dois pacotes ali, não, só não botou no pacote principal. Não foi eu que escolhi. Poderia ter botado no Tênis Swift ou ter colocado aí nesse pacote brabo também. Bora, mano. Ó, veio a skin da granada, então eu vou sair desse evento, depois eu volto, porque ele tá um pouquinho falhado. Já vamos comprar o passe pra ele. Eu vi que o moleque não tem o passe ainda aqui no Free Fire. Bora pagar aqui, ó, 600 diamantes, e vocês viram. Tropinha, se liga só, doidão, ele joga muito, tá com 196 emblemas do passe. Eu já vou coletar mais emblemas aqui, ó. Mano do céu, vai quanto? Vai quase 300, tropa. Ó, 284 emblemas do passe, é muito emblema. E vamos coletar aqui todo o passe de elite, ó. Todas as skins, todas as recompensas. Já peguei skin da moto, banner e avatar. E galera, lembrando aí, se esse vídeo bater a meta de 10 mil likes, eu vou estar doando gift card de R$ 50 para um comentário aleatório. E também vou escolher outro comentário aleatório da pessoa que mais compartilhar esse vídeo para todo mundo e mais fazer comentários diferentes. Eu vou estar escolhendo para mim gemar no próximo vídeo de amanhã. Bora, doidão, skin feminina, eu peguei prancha também. Já vou deixar na camisa aí do passe. Banner, a skin da granada. O avatar aí muito doido. Caixa de loot. Bom, vou coletar aqui rapidão, eu já tenho três pedras da evolução que eu vou jogar na incubadora. Mochila também do passe. Mano, e eu deixei equipada a segunda mochila. A skin masculina do passe, mais duas caixinhas aí do passe de elite. Eita, tropinha, ele já tá com passe. E vamos fazer o que agora? Eu vou tá vindo aqui, ó, nesse evento, ó, desconto gemado. Vamos ver quantos por cento ele pegou, pessoal. Tomara que ele tenha aberto esse evento antes, tenha pegado 85%. Eita, mano, 85% de desconto. Agora sim, doidão, a surpresa vai ficar muito mais insana. Se liga só, já vou pegar então o pacote do Griffin. Acompanha, tropinha, acompanha o vídeo até o final que vocês vão ver completo toda a surpresa que eu vou fazer na conta dele, ó. Peguei o pacote Riso Macabro. Griffin já foi. Risada Sinistra, que é o pacote feminino. Elfa Vermelha. Eita, doidão. Parede de Gel aí do Crono.
Bora pegar essa skin da machete também. O emote dinheiro é poder. Eita, mano. A surpresa tá ficando doida. O pacote motim com certeza eu tenho que pegar. Bora lá, doidão. Já vamos fazer o seguinte. Será que eu pego... Bom, essas caixinhas eu vou pegar. Vou pegar todas as caixas aí que eu quero pegar o pacote estrondo sônico. Então o total aí vai ser 40 pacotes estrela vermelha. E com essas caixinhas também eu vou fazer uma surpresa insana. Bora, ó. Quantas caixas falta ainda? Eita, mano. Falta 30 caixas. Eu vou até amanhã aqui catando caixa. Mas, pessoal, não sai do vídeo. Lembrando aí, quem não me segue no Instagram, o link tá aqui na descrição. Esse inscrito entrou em contato comigo lá pelo direct. Ele falou, Dark, dá uma olhadinha na minha conta aí pra ver o que, tu acha. E aí, como eu vi que a conta dele era bacana, dava pra fazer uma surpresa, porque ele é inscrito aqui do canal e me segue no Instagram, aí eu resolvi, tropa, fazer esse vídeo aí pra vocês. E quando ele ver a conta, será que o moleque vai ficar feliz? Bora lá, doidão, ainda falta 16 caixas. Vou pegar todas essas aqui, com certeza. Depois eu vou ver aí se eu pego as caixinhas, aliás, ticket da incubadora, diamante royale. Bora, doidão, ainda falta 10 caixas. Tô aqui direto, pegando todas as caixas. Ó, eu ainda falta 9. Vamos aproveitar e vamos vir aqui, ó. Quero pegar essa caixa também do cobra. Já peguei. Eita, doidão, tem muitos diamantes ainda, galera. Bora pegar mais caixinhas aqui, não dá pra parar. No sorte royale, pessoal, tomara que eu consiga pegar algumas skins bacanas pra ele. E se liga na trollagem. Aliás, trollagem não, a surpresa que eu vou fazer daqui a pouco. Bora, mais duas caixinhas. Mano, a última. Bom, as caixas de estrela vermelha eu já peguei tudo. Já vou aproveitar aqui e pegar esse pacote então. Insurgência. Tem aqui o chapeuzinho do cachorro. Aí, cachorro não pode faltar, doidão. Já vou lançar uma combinação na continha do moleque e vocês vão ver agora. Tropinha, tenho 2.640 diamantes. No que eu posso surpreender ele com esses dimas? Bom, se quiserem comentar aqui embaixo, eu vou estar vendo todos os comentários do que eu deveria de ter pego aí pra surpreender o moleque. Beleza? Então, vamos vir aqui, ó, no cofre. Vamos vir rapidão, eu quero abrir as caixas que eu já peguei. Bora abrir essas duas, podia vir o cubo mágico. Vem um ticket. Eita, mano, comida de pet. As caixas aí de token aleatório de armas de evolução. Bora tentar pegar um desses pacotes aqui, doidão. Vem, mano, vem, vem. Podia vir um pacote. Não veio. 39 dessas caixas aqui. Quero pegar o pacote estronto sônico. Bora, mano, vem. Aí só tá vindo tokens. Algumas skins que já tinha. Cadê o estronto sônico, doidão? Não veio ainda, mas eu vou trocar lá. Olha só o tanto de pacote que eu já peguei aqui, galera. Mano do céu, ele tá com 88 fragmentos também. Vamos colocar aqui a máscara do cachorro. Eita, agora tá muito zoado. Tropinha, vamos vir aqui no sorte royale. Eu vou tentar pegar esse pacote aqui, ó. No vídeo anterior, pra quem não assistiu, eu consegui pegar esse pacote fácil. Eu acho que eu gastei apenas 100 diamantes. Bora lá, doidão. Podia vir um pacote aí. Caixa de loot, não sei se hoje vai vir fácil ou não. Bora, pacote, mano. Agora, vem, tem que vir o pacote, tropinha. Aff, doidão, vai vir a mochila. Última tentativa, galera, ó. Asas mecânicas é braba. Bora, tem que vir o pacote. Mano do céu, veio o emote e agora? Última tentativa, agora é certo, mano. Aff, doidão, vem a skin da arma. Galera, eu não sei ainda se eu pego esse pacote, doidão. Que vocês acham? 600 diamantes é um pacote muito brabo. Bom, tropinha, vamos pegar aqui o pacote também. Embora a gente tenha gasto muitos diamantes hoje pra pegar esse pacote. E agora, tomara que eu consiga, com sorte, pegar essa skin da M1014. Bora, doidão. Tomara que venha fácil, porque eu já gastei muitos diamantes naquele evento lá. Bora. Eita, mano. Última tentativa. Depois dessa, com certeza, é a última. Mano do céu. Mochila. Agora sim, é a última. Vou até fechar os olhos aqui. Vem, mano. M1014. Aff, doidão. Veio. Consegui pegar a skin da M1014, brava demais. Caraca, doidão, essa surpresa tá ficando insana. E aí, galera, se fosse na conta de vocês, gostariam de ser surpreendido assim? Ficariam felizes ou não? Eu acredito que sim, tropinha. Comentem aqui embaixo pra mim saber. Skins do Arma Royale a gente
Essa skin aqui é difícil de pegar, sinceramente, pessoal. Então, vamos vir pegar uma nova skin aí da UMP de papel. Essa UMP é insana. Se vocês puderem comentar também, galera, aqui embaixo no vídeo, qual das skins vocês acharam mais braba, se curtiram ou não, ó. Deixa eu ver aqui, essa aqui é 3 e 1, a outra é 4 e 1, mas essa aqui já é top, doidão. Vou aproveitar e vou pegar essa aqui, bora. Skin da UMP aí, braba também. Será que ela fica equipada no lobby, doidão? Ainda tem um projeto, precisava de 3 pedras da evolução. Mano, ela, infelizmente ela não fica equipada no lobby. Quer ver, ó? Submetralhadora, UMP. Aff, doidão. Fica equipada no lobby também, tropinha, se liga só. Aí sim, o moleque tá ficando brabo. Eu já vou vir aqui, ó, em armas de evolução. E vamos dar uma upada. Cadê, mano? Nessa skin aqui, ó. M1014. Já vou upar ela. Essa aqui é braba demais, doidão. Aí, se liga só como ela já ficou, tropinha. Caraca, doidão. Ficou insana. Beleza, a UMP já tá na mão dele. E agora, pessoal, vamos vir aqui no evento do desconto gemado. Vou coletar mais alguns tickets aqui, ó. Vou comprar aí, galera. E vou tentar pegar um cubo mágico lá no Sorte Royale. Será que eu consigo pegar? Bom, não custa tentar, vamos lá. Cadê os tickets aqui? Diamante Royale. Bora, doidão, vou pegar o máximo. Bom, se eu for pegar o máximo, vai dar 240 diamantes. Ainda vai sobrar dimas pra mim jogar lá no lobby. Aliás, para mim comprar lá na loja. Buguei aí, tropa. Como assim que eu vou jogar diamantes no lobby, doidão? Não tem como. Bora. E aí? Quantos que vai? Vou aproveitar, vou pegar todos aí, ó. Falta mais 9. Bora. Eita, mano, mais 8. 8 tickets aí, eu já consigo jogar no Diamante Royale. Será que vai vir mais um pacote de skin, tropinha? Ou um cubo mágico? Aí sim, doidão. Aí a surpresa vai ficar insana. Bora, só mais um ticket aqui, já era. Zeramos ali. Vamos começar a gastar aqui no Sorte Royale. E tropinha, mais uma vez, quem não me segue no Instagram, o link tá na descrição. Bora todo mundo seguir, a gente tá rumo a 100 mil seguidores. E logo logo eu vou bater minha meta de sonho, doidão. Aí sim, mano, bora lá então. Vou jogar 5 aqui. Deixa eu ver, ó, bora jogar 5. 5 só de 1 aqui. Eita, mano. A última. Depois é só tudo de 10, ó. Joguei 5 vezes de 1 e agora vou jogar logo 4 vezes de 10. Bora. Mano, eu quero aqui, ó, o cubo mágico ou a skin feminina. Bora, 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 mano. Eita, vem skin feminina, doidão. Vem, vem, vem. Skin feminina ou cubo mágico. Aff, mano, veio fragmentos ali, eu tô ligado. Bora. Última tentativa, tropinha. Vem, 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 vem. Fragmentos. Ah, se vir fragmentos, acho até que eu consigo. Bora, cubo mágico. Bora, bora, cubo mágico, doidão. A skin. E eu consegui pegar a skin aí feminina, é pacote Yuki Sage, brabo também. Caraca, mano, já mais um pra coleção. Tá de boas. Vamos coletar aqui todos os fragmentos. Mano do céu, quantos fragmentos ele já tá, tropinha? Eu acho que já tá com 93 fragmentos aí de cubo mágico. Estilhaço, a gente vai conseguir ainda pegar aqui, ó, o óculos verde. Esse aqui também, toalha de banho. Mano, já vou aproveitar aqui, ó. Pegar esse conjunto que ele não tinha ainda. Eita, mano, falta aqui o tênisão. Cadê o tênisão? Será que era um tênis feminino, tropa? Vou pegar esse aqui também. Eita, mano, não sei o que que deu. Ah, tá, falta. Eu tava tentando pegar ali, sendo que tava faltando tokens. Galera, tem mais esse pacote aqui, ó. Estrondo Sônico. Topzera demais aí conseguir pegar na conta do moleque. Eu acredito que essa surpresa tá ficando insana. E gostaria que vocês comentassem aqui embaixo se gostaram ou não. Se gostariam dessa surpresa também. Bora, doidão. Aqui, mano. Eu vou fazer o seguinte. Eu quero pegar esse tenisão do Jazz. Eu não sei se o moleque tem ainda. Então vamos vir aqui na loja. Ó, fragmentos. 97 fragmentos, tropa. Mais 3 aí, com certeza ele já conseguiria pegar o cubo mágico, mano. Bora, Sorte Royale a gente zerou. Vamos vir aqui na loja então, que eu vou estar pegando algumas caixinhas para essa conta ficar braba e a gente concluir a surpresa insana. Bora vir aqui, doidão. Qual é? Essas caixas aqui? Bora, Dark, bora pegar umas 10 caixinhas aí para ele. Eita, mano. Deixa eu ver se o moleque já tem o tenisão do Jazz? Não, não tem ainda. Então vamos pegar agora, tropa.
Tenisão do Jazz, brabo demais. Só esqueci de equipar. E agora, tropinha? Será que eu pego o chinelinho aí do Alok, doidão? Vou aproveitar e vou pegar o chinelinho do Alok. Duas caixinhas aí. Tem que vir mais dois tokens. Bora, só mais um token. Aí. Agora eu pego o chinelinho aqui do Jazz. Eita, mano. Não é do Jazz, é do Alok, doidão. Bora. E agora sim, doidão. Eu vou estar pegando aí. Vamos tentar a sorte de pegar a jaqueta ou a calça do Jazz moderno. Vamos ver quantas caixas dá. Eita, mano, dá pra pegar só duas, não sabe fazer as contas, Dark. Bora, deu bem certinho, vem. Calça ou jaqueta do Jazz moderno. Mano do céu, não vem ainda. Galera, então bora vir aqui no cofre, abrir tudo que a gente já pegou. Aqui é difícil de vir com uma caixinha. Se liga só o tanto de pacote de skins que a gente pegou na conta do moleque, doidão. Com certeza ele tá brabo demais. E se fosse com vocês, tropinha, gostariam aí? Mano, olha só, doidão. Só as skins insana a gente pegou na conta dele. Essa aqui do cavalo é topzera também, que é o Cowboy de Fogo, Motim e o Grife. Então o total foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mas 11 pacotes de skin, restante ele já tinha aí. E aí, tropa? Será que ele vai gostar dessa surpresa? Eu acredito que sim, família. E se fosse vocês? Bora abrir aqui. Griffin também. Esse pacote aqui do Diamante Royale. Aliás, Ouro Royale gratuito aí. Ele conseguiu pegar. Ilusionista. Arremassadora também. Motim. Insurgência. Cowboy de Fogo. Já vou deixar equipado também. E o pacote Yuxage. Brabo, mano do céu, a continha tá insanamente insana. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tropa. Metralha dentro no like, façam vários comentários, um diferente do outro, para que as chances de ganhar o sorteio sejam maiores. A gente tá conferindo tudo aqui, ó. Eu já vou deixar nesse conjunto que eu acho topzera. Bora. Aí vários peitoral. Máscara aqui também, dá pra deixar na máscara aí, doidão. Não dá pra ver muito bem, mas ficou insano. Essa aqui, essa máscara aqui fica top. E vamos deixar aqui no chapéu, doidão. E aí, se liga só. Galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Compartilha pra todo mundo. E bora bater recorde de like. Me segue no Instagram, o link tá aqui na descrição. Pra quem mais compartilhar o vídeo e mais comentar, eu vou estar escolhendo aí um de vocês pra fazer o próximo vídeo de amanhã gemando, gastando muitos diamantes. Fiquem com esse vídeo insano que tá aqui na tela. Até o próximo vídeo. Falou. Fui.